E aí galera, estamos aqui mais um dia em São Bernardo e hoje, terceira edição de treino solidário aqui na Academia Caverna. Vamos lá conferir o que está acontecendo. Essa é a caverna abençoada. Rapaziada, motivação solidária, hoje aqui na caverna, tá pesado o negócio, olha aí, ó. Com certeza, hoje tá pegando. Se liga aí, galera. Todo mundo treinando aí. Olha lá, o monstro, ó. A galera do Moritinho. Opa. E aí, galera, só monstro, hein? Só monstro aqui, mas motivação solidária. Isso é assim, ciência. Galera toda focada aí, ó. Aí, quero voltar um dia ser assim, focado. E aí galera, tô aqui com o Jorjão. Beleza, galera. Caverna abençoada. Nós aqui, ó. Hoje, motivação solidária. Hoje foi motivação solidária aqui na caverna, pra ajudar as instituições aí, pra ajudar a criança, as crianças que estão precisando, né? A gente tá ajudando duas instituições. E eu quero agradecer a presença de todo mundo que compareceu hoje aqui para prestigiar o evento, né? Até mesmo trazendo os alimentos que vão ser destinados para essa instituição, que muito precisa. E é um evento bacana porque a gente consegue fazer com que o bodybuilder traga projetos como esse para poder ajudar quem precisa. Com certeza, eu quando eu fiquei sabendo, eu achei legal a parte sua aí. Sim. O pessoal da caverna aí reuniu a galera e fez essa ação maravilhosa aí, né, meu? As pessoas que precisam, né, cara? Sim, eu procuro assim, né? A gente tem que ajudar de coração. Eu procuro não ser parabenizado por ajudas, porque eu acho que todo mundo se pode ajudar, tem que ajudar, entendeu? Então isso aí tem que sair de dentro da pessoa e coração, é o que eu puder estar fazendo aí sempre para poder ajudar o próximo, sem querer ganhar nada em troca, a gente vai fazer isso todo mundo. Com certeza. Todo coração. Verdade, eu gostei muito e vou voltar aí outra vez. Quem sabe a gente faz um treininho aí. Com certeza, vamos fazer o treino. É que eu, tá voltando lá o treino. Eu vim de longe, cara. De longe, mais de duas horas, cara. Mas valeu a pena, gostei bom, muito. Obrigado pela presença. Sua presença pra gente aqui foi muito importante também, entendeu? Às vezes você pensa que não, mas todo mundo que compareceu aqui foi importante para o evento ter acontecido com excelência, né? Foi um evento muito bonito, está acontecendo ainda e eu quero agradecer a sua presença aí. Muito obrigado sempre, mesmo. Sempre tiver esse cara aqui, mano, todas as mensagens que eu mando, o cara responde. Cara, mano, firmeza. É nóis. Obrigado, mãe. Valeu. Obrigado e continua até essa ação mesmo, cara. Valeu, obrigado. Vamos continuar aí. Continuar com o evento aí. Bora. Bora. E aí galera, beleza? Só aqui com o Bruno, aqui na Caverna Abençoada. Caverna Abençoada, aí galera. A gente veio aí lá de Francisco Morato para prestigiar o evento aqui, terceira edição do Treino Motivação Solidária. Foi mesmo. Um privilégio para nós aí, o cara chegar, falar que nos acompanha aí nas redes sociais. E tá junto, mano. Obrigado, participação total. Espero vocês pra caramba, porque, meu, você dá uma atenção pro pessoal que curte, vocês seguem aí nas redes sociais e essa ação mesmo de hoje é uma ação de tipo lobby, assim, eu acho muito legal, gosto dessa pessoa. Estou assim mesmo, firme aí treinando, cara. Torço por vocês aí no campeonato e na vida aí também, meu. Obrigado, irmão. Você falou aí que tá voltando, estamos aí pra motivar vocês, o que puder ajudar. Segue nós lá, Bruno Jacob, Bruno com dois N's, Jacob é Jacob, bermuda no final,
Estamos aí postando vídeo sempre pra motivar a galera. O que puder ajudar é nós. No Facebook? Facebook eu mal uso, mas é a mesma coisa. Bruno com dois N também. Bruno Jacob, do mesmo jeito. Nós. Nós, vem. Tamo junto, mano. Salve, Francisco Morato. Salve, Francisco Morato. É nóis. Obrigado. Tá de coração mesmo, e a porta vai estar sempre aberta aqui, ó, pra todo mundo aí que quiser vir. Vamos, beleza? Isso aí, galera, foi mais um evento aqui em São Bernardo, a caverna abençoada, lotou de gente aqui no evento, gostei muito. Terceira edição, Motivação Solidária. Seja consciente e ajude quem precisa. Quem gostou do vídeo, segue a gente aí. Valeu, até a próxima. Caverna!